O presidente em Chadinha Pires, na cidade da Praia, Anabela Moreira, conta-nos que nos últimos meses tem vindo a viver situações críticas devido à insegurança. São várias as ocorrências mencionadas no quadro Caça Notícias e, segundo nos diz, são atos praticados frequentemente por um grupo de jovens do mesmo bairro. De acordo com Anabela, os supostos delinquentes têm estado a invadir a sua residência, onde vive com o um neto de um ano e sete meses, e afirma que as invasões acontecem maioritariamente no período da noite com pistola, pedras e garrafas. Uns cinco indivíduos, minhas filhas e seus amigos, que assim, eles iam a minha sogra, essa tudo lá na casa. Então, que se diz que diz que não consigo ter um quase. No outro, no alfar pano julgamento, fora no ouvido de minha sogra, para trair a senhoria advogada, com o juiz fala para trair a senhoria de lá, a minha trair a senhoria lá mesmo por não fugir na casa da alguém, A minha Santa Fé Catista, minha trair a senhoria de lá, para invitar e pergulema. Aí as coisas fica gostei tudo desta militar. Essa veio uma hora, ser o cobedra. Ó que se ocupa, pega tudo o chapa, champa. Esse também mais e mais de 30. Tinha uma polícia, que a polícia é bem, está calma, essa torna bem duas horas, e essa fica só na porta com o dinheiro. A mim tem um menino pequeno, tem que tratar tapa menino boca, para a cachorra, para que ele se sente, para que ele fique com a um pedra. A mesma segurou estar desesperada e teme pela vida do neto e da família que está igualmente a ser ameaçada. A Bela afirma que já prestou várias queixas e espera que a justiça seja feita. A mim gosta de largar a casa, entrar na casa ele tem para morrer, não sei se conseguiria entrar em minha casa e as eu não e as mandando um Ricardo me está pegando a minha sabata com as com faca me consigo que tem a ver com isso a mim trabalho me problema me que problema para que menino de um ano dentro casa que me que... com menino que tá vive mo polícia um com menino na hora mo polícia para com menino com tudo na mão. A minha sapida justiça está para jude tudo tinha na ontem só lá vamos fazer em casa mas o lugar assim que o harpa amanhã está bem está fumê está bibe a casa para mal que está para esquele a equipa de reportagem esteve no local onde a suposta vítima prestou a última queixa para saber do andamento da situação mas na esquadra ninguém quis pronunciar sobre o caso.